Ah, é você. Agora não! Dá pra usar isso aqui. Sempre preciso de sucata. Eu resolvo isso. Beleza. Campo Sherman. Tô chegando.
Tá aqui. Centro de visitantes. Preciso achar um jeito de entrar. Portas trancadas. Deve estar aqui em algum lugar. Aqui embaixo. Não sobrou muito. Esse lugar já foi bem vasculhado. Faca de amputação. É essa. Preciso levar para Ed. Ed, consegui a faca que você queria. Obrigado, Jim. Você não faz ideia do quanto a gente precisa disso. Não foi nada. Foi um prazer. Então, uns meses atrás a gente estava no Crazy Leaves, procurando coisas, sabe? Acho... E aí? Ah, essa é a faca que você queria. Muitíssimo obrigada. Como o Boozer tá? É você. Presta atenção na loja. Beleza, pode deixar. Tô aqui, se precisar. Vai, some daqui.